A ouvidoria do Peru detectou 22 casos de supostas violações de direitos durante os protestos antigovernamentais que começaram em dezembro passado no país e deixaram 48 civis mortos e mais de 1.200 feridos, de acordo com relatórios divulgados pela organização. Você acha que esta medida é um bom sinal para poder protestar no Peru?